never bury your enemies alive. E aí galera, beleza? Lipe Imperador trazendo mais um vídeo pra vocês. É isso mesmo que você está vendo nesta thumb, neste título do vídeo aqui. O Call of Duty Modern Warfare 2 foi oficialmente confirmado e foi anunciado neste trailer com a data de lançamento para o dia 10 de novembro. Eu particularmente achei esse teaser incrível, porque traz algo semelhante com o que tivemos no passado, em trailers passados, como foi na época do Black Ops 2 e Black Ops 3. Apesar desse teaser ter sido um pouquinho curto, na verdade ele traz muitos easter eggs que a gente vai analisar neste vídeo aqui. Quero que para vocês, primeiramente, já deixem aquele like maravilhoso, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Eles precisam saber os detalhes sobre o novo COD de 2023, que é oficialmente confirmado, Modern Warfare 3. Primeiramente, um detalhe que não estava neste teaser é que a Sledgehammer realmente confirmou que vai ser a principal desenvolvedora do MW3. O que a gente já pode ver no começo desse trailer é que a gente escuta um telefone vibrando e a gente vai fazer a remenção totalmente ao que a gente já sabe que está relacionado 100% ao final da campanha do MW2. Pra quem não viu, a gente tinha um homem com uma pistola sendo construída a partir de uma impressora 3D antes de receber uma mensagem que diz simplesmente "No Russian". Agora a gente sabe a que tudo isso se refere do final da campanha do MW2. Essa pessoa que está enviando a mensagem é alguém rotulado com o nome de M, e o que sabemos ser que é, obviamente, o Makarov. É extremamente difícil ver, mas alguns desses números eles piscam durante os primeiros segundos. E acredito que esse número seja algum telefone dos Estados Unidos verdadeiro. E se você enviar uma mensagem para este telefone, terá uma conversa detalhada do evento do anúncio do jogo que vai acontecer dentro de Al-Mazra, dizendo para a gente esperar informações críticas desta missão, uma prévia do que está por vir com a imagem do mapa geral, que eu vou deixar para vocês comentarem o que é que vocês acham, onde fica exatamente o local desta foto aqui. Bem, mas no áudio está claramente mostrando uma pistola sendo carregada, o que vemos na cena do pós-campanha do MW2. Mas vemos que as cores mudam subitamente do verde para o vermelho. Temos essa incrível animação girando em torno dos cristais diferentes, com o Price dizendo para cortar as cabeças das serpentes, o que insinua que estamos lidando com a ameaça mais perigosa de todas do universo do Modern Warfare. E então, depois disso, a gente vai ver um flash de um logotipo de uma espada dentro de um crânio, que vai em direção à boca dele. Então, que temos quase certeza de que é um novo logotipo para os quatro Cavaleiros do Apocalipse. Esse é um grupo formado pelos quatro homens dentro da trilogia original do Modern Warfare, que se tornou a potência mundial dominante, consistindo entre Vladimir Makarov, Khalil al-Assad, Viktor Zakayev e Iram Zakayev, agora todos vilões icônicos da trilogia original do Modern Warfare, e ainda não os vimos nessa nova versão que foi dado o reboot a partir de 2019. Então a gente vai escutar uma citação: "Não enterre seus inimigos vivos", e o flash de um rosto muito familiar, mas com uma aparência um pouco diferente. Mas claramente sabemos que esse é o Vladimir Makarov que a gente espera há tanto tempo para vê-lo retornar nessa trilogia do Modern Warfare. A gente não tem dúvidas que é ele o principal vilão desse jogo do MW3. Isso foi até insinuado no final do MW2. Vimos a arte vazada que mostra o Capitão Price e o Vladimir Makarov ao fundo com um rosto enorme, no mesmo estilo do Capitão Price. Então, dada a crueldade desse vilão, é muito empolgante vê-lo finalmente retornar como a maior ameaça deste jogo. Agora, uma coisa que eu quero destacar para vocês deste teaser é obviamente a temática de cores vermelha agora, em vez de verde. Mas você pode ver um pouco de toque de sangue no início desse trailer, e isso não é algo normalmente que vemos dentro do Modern Warfare. Agora, sabemos que também há rumores de que o jogo terá zumbis ou uma nova versão do Outbreak 2.0. Mas nesse trailer aqui, a gente não viu nada que pudesse fazer a remenção a zumbis. Mas a temática de vermelho e sangue por si só, podemos associar ao modo de zumbis. E as cores vermelhas
faz menção ao Mob of the Dead e The Blood of the Dead, essa tonalização. Tenho certeza que não sou o único que pensa assim, meus amigos. Novamente, com o fato de que isso tudo parecia um pouco com o teaser que a gente já viu no passado do BO2 e do BO3, agora eu estou bem curioso de como eles vão abordar os zombies nesse jogo, se realmente vai acontecer. Mas será que a temática do vermelho pode sugerir que os zombies estão no jogo? Eu quero que você comente aqui embaixo se vocês acham que vai ter realmente zombies dentro desse jogo e essa coloração vermelha sangue é um teaser também obscuro dentro desse trailer. E se esse teaser é algo a gente se considerar, ele transmite uma vibe muito sombria e intensa para o MW, mais do que até tivemos no MW2. Até teve recentemente algo bem interessante que a Call of Duty e Activision fizeram dentro do marketing, onde alguns streamers de Warzone receberam pacotes com desafios a serem feitos, fornecido por pistas narrativas e história do jogo, bem como alguns recursos que estão querendo retornar ao MW3. Para vocês que não conhecem, o Swag é um streamer muito grande lá na gringa, um dos principais do Warzone, e ele recebeu em particularmente uma palavra chamada slide, com uma lata e um celular. E se você juntasse essas três palavras, teremos o nome Slide Cancel. Isso significa que será um retorno do recurso que a gente sempre esperou que fosse estar presente no MW2? Estará retornando ao MW3? Se isso for verdade, parece que o jogo terá tudo que a comunidade mais queria dentro do MW2 em um novo MW3. A gente sabe que o Makarov é descrito como o mega vilão do MW3, então eu queria que você comentasse aqui embaixo o que é que vocês acharam de todas as novidades sobre esse pequeno trailer de 30 segundos que a gente pôde extrair tanta novidade importante para o MW3. Essa semana eu vou trazer novidades importantíssimas sobre o futuro da franquia do Call of Duty, então se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva para não perder novidades como essa daqui. Meu muito obrigado por assistir até aqui, fiquem com Deus, valeu, falou! Of snakes. He's not new. He's not new. He's not new. Never bury your enemies alive.